saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. São 6 horas em ponto horário de Brasília, desta segunda-feira, hoje, dia 18 de março de 2024. Muito bom dia, a paz do Senhor Jesus a você, nosso irmão, a você, nossa irmã, em todo o país, também os irmãos que estão no exterior. Sejam todos muito bem-vindos a mais um culto de madrugada pela Rádio Manaim. Conosco nessa manhã os pastores Aníbal Neri, Fabiano Polonini, Jaderson Rosa e Alcilésio Santos. O texto que será trazido nessa manhã encontra-se no Evangelho segundo João, Novo Testamento, capítulo 14, versículo 16. João 14, 16. Eu já quero convidar você para estar juntamente conosco nessa manhã, mais uma vez, no melhor lugar deste mundo, que é aos pés do nosso Deus, o Deus Todo-Poderoso, o Deus que tudo sabe, o Deus que tudo pode e o Deus que tudo vê. E para darmos início ao nosso culto de madrugada desta segunda-feira, eu quero convidar o pastor Fabiano Polonini a realizar o clamor e assim darmos início ao nosso culto de madrugada pela Rádio Manaim. Pastor Polonini, bom dia, paz do Senhor. Bom dia, colega, paz do Senhor, paz do Senhor a todos os nossos irmãos, todos os ouvintes. Nós vamos fazer um clamor ao Senhor. Nós clamamos, Senhor, pelo poder que há no sangue de Jesus, onde reconhecemos a nossa pequenez, as nossas faltas, apresentamos perante o Senhor, pedindo o perdão, a justificação e o renovar da nossa comunhão contigo. Que o Senhor se faça muito presente em todo este período da madrugada, em nome de Jesus. Amém. Glorificamos a Ti, ó Deus, nós bendizemos ao Teu nome pelas gloriosas operações do Senhor nas nossas vidas, no meio do Teu povo, nos cultos, ó Senhor, do final de semana, Escola Bíblica Dominical, as grandes operações de salvação que Tu tens realizado no meio da Tua obra, os seminários das crianças, adolescentes que ocorreram nas igrejas, que ainda correrão também, Senhor. Glória a Jesus. Por toda a operação do Teu Espírito Santo, preparando a Sua igreja amada para o grande dia da Tua vinda. Nós glorificamos a Ti pelas Tuas mãos agindo em nosso favor, em nome de Jesus. Amém. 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 Senhor, nesta hora nós apresentamos diante de Ti, Pai, dentro deste mês em que temos orado pelas classes de crianças, intermediárias e adolescentes, que haja vitória nos convites, Senhor, para os cultos de evangelização. Deus. Que o Senhor quebrante corações, Senhor, abençoe, Pai, as famílias. Pai, e que haja uma grande festa de salvação em todos os eventos, em todos os cultos evangelísticos deste mês, abençoando também a vida escolar das crianças, intermediários e adolescentes. Em tudo sejam prósperos, o Senhor sendo com eles em todos os seus estudos, em todos os níveis escolares, capacitando-os, Senhor,
em suas vidas estudantis e da mesma forma o trabalho desempenhado na tua obra de acessibilidade para crianças, intermediários e adolescentes com deficiência. Trabalho nobre, maravilhoso, que o Senhor tem colocado à disposição do teu povo. Opera grandemente em nome de Jesus. Amém. Intercedemos também, Senhor, pelo testemunho das nossas crianças, adolescentes, intermediários, dentro dos lares, fora dos lares, nas escolas, onde estiverem, que sejam luz, sejam testemunhos do Senhor. Sua, Senhor. Oramos para que o Senhor dê saúde às mães gestantes e os bebês que estão sendo gerados, Senhor. Coloca as tuas mãos de poder. Ó Deus. Opera, Senhor, guardando, dando saúde, dando livramentos. E que haja, Senhor, uma operação de milagres e maravilhas. Isso, também aos pais, dê sabedoria, Senhor, na educação dos filhos. Dê a tua graça, todo o conhecimento, todo o recurso que o teu Espírito Santo tem colocado à nossa disposição. Que eles possam receber a herança do Senhor, que possam ser servos do Senhor e o teu nome ser glorificado. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Senhor nosso Deus, nós também levantamos um clamor quando nós apresentamos, Senhor, as tuas servas, professoras das classes de intermediários, crianças, adolescentes. O Senhor possa estar capacitando cada vez mais as tuas servas, separadas para este trabalho tão nobre, Senhor, da tua casa. Amém, usa com poder, com graça. Oramos também, Senhor, para que todo o ensino ministrado por ela, a preservação do entendimento da obra na vida das crianças, intermediários e adolescentes. Ó Deus, o Senhor possa estar cravando, o Senhor possa estar preservando, Senhor, envolvendo Pai. O Senhor com o sangue do Teu Filho Jesus, Senhor, para que este ensino, ó Deus, para que esse entendimento da obra possa ser com eles em todas as suas vidas. Ó Deus. Assim pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Senhor, nós intercedemos a Ti também, suplicando, ó Pai, para que o Senhor possa dar livramentos dos maus ensinos, influências pervertidas às crianças, adolescentes, a Deus, a jovens. Senhor, livra cada um e suplicamos, Senhor, também pela assimilação do ensino da escola bíblica dominical. Sim, ó Pai. Tanto para as classes como para toda a tua igreja. Sim, ó Deus. Senhor, aqueles que têm chegado à tua casa possam entender todo o teu propósito, todo o teu ensino. Senhor, opera esta bênção. Opera, oramos, Senhor, assim, em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Agora você que está em casa, você vai colocar diante do Senhor a sua necessidade pessoal, porque é momento de oração. Eu saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Nós vamos ler a palavra do Senhor aqui no Evangelho de João, capítulo 14, verso 16, que nos diz assim: E eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. Meus irmãos,
aqueles que nos ouvem. A palavra do Senhor aqui é um momento, nós podemos dizer, decisivo, de uma aplicação do Senhor Jesus a essa dispensação que temos recebido durante todos esses anos, que é o derramar do Espírito Santo. O Senhor Jesus aqui, ele começa a falar para os discípulos que eles o buscariam, mas não o encontrariam naquele momento, porque por um pouco de tempo ele seria levado. Ele vai falando com eles e eles começam a fazer perguntas ao Senhor. Onde Tomé, ele pergunta: Senhor, o Senhor Jesus tinha falado com ele do caminho. Ele diz assim: Senhor, nós não sabemos o caminho. E o Senhor diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Glória. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Depois Filipe, ele diz assim: mostra-nos o Pai, o que nos basta. E ele começa a dizer: eu e o Pai somos um, né? E quem vê a mim, vê o Pai. E ele diz: como pede, mostra-me o Pai. Então a palavra do Senhor aqui, ela vai ter uma explicação neste capítulo 14 de forma maravilhosa, onde o Senhor começa a dizer que tudo que nós pedimos em nome do Pai a Ele, Ele o faria. Mas Ele diz agora: e eu rogarei ao Pai, e Ele vos enviará outro Consolador. Porque a presença do Senhor consola. A presença do Senhor, Ele é aquele que nos abençoa, que nos acolhe, que nos defende. Então o Consolador aqui, a palavra inclusive Consolador no original bíblico, no grego, é Paráclito, que significa advogado, que significa defensor, que significa aquele que cuida, aquele que diante do juiz o defende. Então quando o Senhor está dizendo isso, Ele está dizendo: olha, eu vou para o Pai, mas o Espírito Santo, o Consolador, o Espírito de verdade, o Senhor diz aqui na palavra, ele estará convosco. Ele estará convosco. E aqui nós vemos todo o projeto da Trindade se concretizando, iniciando a obra do Espírito Santo, que o Senhor diz que Ele daria, ou seja, no futuro, mas é um futuro muito breve, porque logo depois do sacrifício dEle e a ressurreição, vem o Pentecostes e inicia a obra do Espírito Santo. E Ele diz assim: eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador para que fique convosco para sempre. Meus irmãos, não é por uns dias, não é por um momento, não é para socorrer apenas quando nós precisamos, mas é para sempre. O Espírito Santo, Ele está com aquele que abriu o seu coração, que aceitou o Senhor Jesus, que aceitou o projeto do Pai. O Espírito Santo, o Consolador, está com ele. E este consolo da presença do Senhor através do Espírito Santo, que revela o Senhor Jesus, que revela o Pai na nossa vida, que traz a nós todo o conhecimento do Senhor, da eternidade, todo o seu projeto, Ele traz livramento, traz consolo, traz salvação, traz respostas. Tivemos agora todo o ensino da escola bíblica voltado para esta operação do Senhor, esta bênção do Senhor, que este cuidado de Deus conosco, este falar, este ouvir o Senhor se revelar ao nosso coração. E todo o ensino também das classes de crianças, onde o tema não está relacionado ao ouvir o Espírito Santo. Então o Senhor está presente. E a palavra do Senhor diz que o Espírito Santo, Ele vos ensinará todas as coisas, vos fará lembrar de tudo que eu tenho dito. Ou seja, o Senhor, Ele tem esta bênção para nós, e este consolo, e esta segurança de que nós somos ouvidos pelo Pai através do Espírito Santo Consolador. Nós vamos encerrar aqui, vamos orar ao Senhor. Nós te glorificamos, ó Pai. Glória a Jesus. Aleluia. Pela tua bênção, por este consolo. Glória a Deus. Por esta presença gloriosa do teu Santo Espírito, glória a Jesus, que está com o teu povo, com a tua igreja para sempre. Nós te louvamos, Senhor,
pelas operações, pela obra do Teu Santo Espírito. Glória a Jesus. E pedimos, Senhor, recebe a nossa gratidão, o nosso louvor a Ti, os atos aqui deste culto, e que o Senhor possa abençoar cada um daqueles que nesta hora ouvem a Tua palavra, amém, buscam a Tua presença. Senhor, que sejam visitados pelo Teu Santo Espírito. Opera esta bênção e recebe, Senhor, a nossa gratidão, o nosso louvor. E em Teu nome dizemos que a graça maravilhosa e salvadora do Senhor Jesus, o amor de Deus, nosso eterno Pai, e as doces, ternas consolações do Espírito Santo repousem, irmãos, sobre cada um de vós e todo o povo do Senhor, agora e até a volta do Senhor Jesus. Amém. Amém.